Oi, oi, gente, tudo bem? Demorei para voltar, né? Deixa eu falar. Vocês já viram esse site da AliExpress? É um site americano e também vende de tudo ali, né? Mas também tem semente, tanta coisa, gente. Olha o tamanho dessa melancia. Caraca! Tem frutas coloridas, flores e uma série de coisas assim que você fica assim louco para ter também. Claro, de tudo que eu encontrei, das pessoas falando, né, das suas experiências, muitas assim, tipo 90% deram errado, não eram o que as sementes que compraram, enfim. Mas eu não resisti, acabei comprando algumas sementes, chegaram três para mim que eu já plantei e vai chegar mais algumas. Deixa eu mostrar para vocês as sementes do que eu comprei. Essa semente aqui foi de cacto. Foi esse cacto aqui, ó, azulzinho, coisa linda, né? Não parece coelho, gente? Que lindo! Aí eu plantei esse aqui. Comprei também de Sakura, acho que é isso. Deixa eu mostrar a foto. Aqui, de Sakura. Acho que é Sakura que fala, né? As sementes é exatamente dessa planta, porque eu verifiquei em outros sites como é a semente dessa cerejeira, né? Olha que linda, gente. Que perfeito, né? Plantei também. E a outra foi do Blue Daisy, é uma florzinha azul. Deixa eu mostrar como é que é. Peraí. Olha, essa plantinha. Só que é azul. Aqui tá lilás, mas ela é azulzinha. E eu vou mostrar pra vocês como tá. Plantei dia primeiro. Vou lá fora. Olha, dia primeiro eu plantei essa, que é o Blue Daisy. Tá aqui no palitinho que eu escrevi, Blue Daisy e a data. Não sei se vai dar pra vocês verem, Blue Daisy. Então, aí já germinaram. E plantei do jeito tradicional, tá? Plantei aqui nessa parte, as sementes de cacto. E aqui eu plantei aquela cerejeira. Eu tô doida pra cavucar pra olhar, pra ver o que que deu. Que tá dando, né, na verdade. Então, assim que germinar, assim que brotar, que tiver uma coisa mais concreta, eu mostro como ficou. Tomara que certo, né? Vamos lá. Ah, plantei também, sabe o quê? Semente de maçã, olha que lindo. Olha a sementinha de maçã. Germinaram todas. Só que essa semente eu não comprei, não. Eu comprei a maçã e coloquei só as sementinhas na areia também. Aqui algumas coisas que eu tô plantando. Coentro, salsa. Salsa não, gente. Como é que ela me disse? É salsa mesmo. Viu que eu sou boa, né? Pimentão, tomatinho cereja, um alho da minha filha que já está aqui embaixo. Meu Deus, já tá saindo a raiz. É isso. Ah, meu bonsai tá lá em cima, pegando o sol. Aí também o cacto. É isso, gente. Um beijo. Assim que tiver mel. Mel, meus amores, Estela, é isso, quando tiver nascido, tomara que nasça realmente essas plantinhas lindas, eu aviso, né, aviso para vocês e mostro para vocês, tá bom? Tem tanta coisa, gente, eu queria colocar, quer dizer, eu fiz uma lista de, assim, muitas, muitas coisas, olha o tamanho dessa plantinha aquática, linda, né? Gente, que lindo, lindo. Aí eu fico encantada. Então é isso, um beijo, até a próxima, hein? Fica com Deus. Tchau, tchau. Qualquer dúvida, me pergunte. Beijo.